Olá, meu nome é André Ramos, eu sou professor de Genética e Biologia Molecular da Universidade Federal de Santa Catarina e também sou o coordenador do projeto IMAGINE de popularização científica. Eu estou de volta com mais uma videoaula da disciplina de citogenética e o tema de hoje é ciclo celular. Esse tema é tão importante que ele vai merecer não uma, mas duas aulas só para ele. Nós estamos começando, então, com o ciclo celular, parte 1. E por que será que esse assunto é tão importante assim? Porque, na verdade, falar de ciclo celular e de seus mecanismos de controle é como falar da própria vida. Um conceito não existe sem o outro. Seja para se reproduzir, como no caso dos incontáveis organismos unicelulares, seja para sobreviver, crescer e se desenvolver, como no caso de nós mamíferos, os seres vivos dependem, há 3 bilhões de anos, da regularidade do ciclo celular, que nada mais é do que a repetição constante, fiel e interminável de uma sequência de dois acontecimentos. Primeiro, a duplicação de todo o material celular, incluindo o material genético, seguido da divisão de todo esse conteúdo em duas partes geneticamente iguais ou idênticas. Vocês já tiveram recentemente, com a professora Norma, uma introdução ao ciclo celular. Quando ela falou para vocês em uma outra videoaula sobre as diferentes fases da intérfase e as diferentes fases da mitose, aquilo já era relacionado ao ciclo celular. O que nós vamos fazer agora, nessas próximas duas aulas, é tentar compreender como que esse ciclo é controlado de forma tão precisa e tão confiável. Vocês já viram, então, que entre uma divisão celular e outra, ou seja, entre uma mitose e outra, que é um fenômeno relativamente curto na vida da célula, podendo durar uma ou duas horas, no nosso caso, dos seres humanos, existe um período chamado de intérfase, que nada mais é do que todo período não reprodutivo da existência de uma célula. A professora Norma já falou para vocês que a intérfase ou interfase dura muito mais tempo do que a mitose, que ela se subdivide em fases G1, S e G2, e que é na fase S que o DNA se replica. É nessa fase S, que dura quase metade do tempo total da vida de uma célula, que um cromossomo que outrora era simples se torna um cromossomo duplicado, contendo duas cromátides irmãs. O que nós vamos ver hoje é que as fases ou os intervalos que ficam entre a divisão celular, ou fase M, e a duplicação do material genético, fase S, aqueles dois intervalos que são chamados de G1 e G2, eles não servem apenas para permitir que a célula cresça, se desenvolva e desempenhe todas as funções para as quais ela está programada para desempenhar. Mas essas duas fases servem também para algo muito importante, que é o controle ou o monitoramento de todos os eventos que precisam acontecer antes que uma célula pule para a fase seguinte do seu desenvolvimento ou de sua existência enquanto célula. Nós podemos comparar como se fossem as diferentes fases da vida humana ou animal, em que não se pode passar da infância para a puberdade sem que uma série de eventos fisiológicos, desenvolvimentais aconteçam do jeito certo e na hora certa. Da mesma forma, seria a passagem da adolescência para a vida adulta e da vida adulta para a senescência ou a senilidade. Na vida nossa ou de qualquer outro ser vivo, as coisas precisam acontecer numa determinada ordem. Caso contrário, é melhor que nem aconteça. E é isso o que fazem os mecanismos de controle do ciclo celular. Eles monitoram tudo o que acontece dentro e fora da célula,
para somente quando as condições forem favoráveis e quando todos os eventos tiverem ocorrido numa ordem estabelecida evolutivamente, somente então esses mecanismos vão permitir que a célula passe para a fase seguinte. Caso contrário, se as condições externas forem muito inadequadas, desfavoráveis, ou se tiver ocorrido algum erro nos processos internos da célula, o ciclo para e não progride, não avança. No caso dos organismos eucariotos, que têm um núcleo delimitado, separado do restante da célula, os mecanismos gerais de controle do ciclo celular são basicamente os mesmos para todas as espécies. Existem algumas especificidades em termos de duração, por exemplo, que varia de tecido para tecido, de espécie para espécie, mas existem muitos aspectos em comum, como, por exemplo, as proteínas que são responsáveis por controlar a precisão do ciclo celular eucariótico, que surgiram na face da Terra há mais de 1 bilhão de anos e que, desde então, essas proteínas foram altamente conservadas nos diferentes grupos taxonômicos. Essas proteínas começaram a ser conhecidas e estudadas há pouco mais de 30 anos, no final da década de 80. E hoje já sabemos que elas trabalham de uma forma sincronizada, como partes de um mecanismo que pode ser comparado a um relógio ou um timer ou a um cronômetro, por exemplo. Com base nesse mecanismo geral, a divisão celular é estimulada quando mais células são requisitadas ou ela é bloqueada quando mais células não são necessárias. E erros nesse mecanismo podem causar divisões celulares excessivas, exageradas, e resultar em um câncer, por exemplo. Você lembra daquelas máquinas de lavar roupa mais antigas que tinham um botão que você girava para programar os ciclos? E o botão depois ia girando sozinho à medida que o programa ia sendo executado, até chegar num determinado ponto, que costumava ser marcado no painel da máquina, onde o programa parava e desligava, ou então ele dava só uma paradinha e entrava numa nova fase, como por exemplo o enxágue ou a centrifugação. Aquele tipo de controle, que era conectado a um timer, que exigia passagem por uma sequência de vários processos, evitava, por exemplo, que a máquina de lavar centrifugasse uma roupa que nem foi molhada ainda. Ou evitava que ela enxaguasse antes que tivesse entrado o sabão em pó, o amaciante, ou o que for. O relógio do ciclo celular é mais ou menos parecido. O controle é feito através de linhas ou de pontos de checagem, onde o ciclo pode ser interrompido se, por acaso, os eventos anteriores não aconteceram da forma correta ou de uma forma completa. Além disso, sinais externos do ambiente extracelular também podem atuar bloqueando ou desbloqueando uma determinada fase. Nessa figura, o controle é representado como um botão que tem uma haste central, como se fosse um ponteiro de um relógio, que gira no sentido horário. À medida que ele gira, ele vai alcançando esses pontos de transição específicos. Ao passar por esses pontos ou linhas de controle, ele pode seguir ou parar, dependendo dos sinais recebidos de dentro da célula, que indicam quais processos foram executados, como replicação, ou mitose, ou citocinese, por exemplo, e também dos sinais que podem chegar de fora da célula, que indicam as condições ambientais onde a célula está se desenvolvendo. Na maioria das células eucarióticas, esse sistema tem 3 pontos principais de controle ou de transição. O primeiro é considerado o início, meio óbvio, né? Com esse nome, esse ponto de checagem, ele está no final da fase G1 e é onde a célula se compromete, se o ambiente for favorável, a entrar em um novo ciclo celular. E para isso ela vai precisar replicar o seu DNA. O segundo ponto é a transição G2M,
onde, se toda a fase S foi completada corretamente, ele leva a célula a entrar em mitose. O terceiro é a transição entre metáfase e anáfase, que monitora, por exemplo, se todos os cromossomos estão corretamente duplicados e se estão localizados corretamente no equador da célula. E aí ele aciona a separação das cromátides irmãs, que vão se separar e migrar para polos opostos. Já imaginou se um controle assim não existisse e a célula pudesse entrar em mitose sem ter completado, por exemplo, a sua replicação do DNA? Como que ficaria na hora da divisão do material genético em duas metades se ele ainda não tivesse completamente e corretamente duplicado? Esse sistema todo é controlado por uma série de proteínas que funcionam como uma rede interligada de interruptores bioquímicos, como se fossem botões de liga e desliga. Os interruptores são geralmente binários, do tipo liga e desliga, ou ativo e inativo, e eles desencadeiam processos completos e irreversíveis, como, por exemplo, o processo de compactação dos cromossomos. A hora que começa, ele tem que ir até o fim. Outra característica desses interruptores é que eles são altamente confiáveis. E, finalmente, como terceira e última característica, eles são altamente adaptáveis. Então, apesar de serem bem conservados por um lado, eles podem se adaptar a diferentes tipos celulares, diferentes fases do desenvolvimento, e podem, dessa forma, responder a diferentes tipos de sinais intra e extracelulares. Bom, essa foi a primeira parte de uma série de dois vídeos sobre o ciclo celular. Aqui nós fizemos uma breve apresentação do mecanismo em si. E no próximo vídeo, nós vamos falar dos aspectos bioquímicos do sistema de controle do ciclo celular. Fique atento e atenta. E se não quiser perder o próximo capítulo, se inscreva no canal e ative o sininho, que você vai ser avisado ou avisada em primeira mão assim que sair o próximo vídeo. Até mais!